Aoba, buba! Eba, eba! Esses dias eu tava olhando meu TikTok e eu achei esse rapaz aqui, o riquinho do TikTok. Na hora, gente, eu já tive a ideia, eu falei, Biel, a gente precisa fazer um vídeo sobre esse cara. E ele faz o que da vida? Ele é rico. Só? Não, não é só. Porque a pessoa ser rica, né, pô, é uma qualidade massa. Mas ele que ficou rico é do papai? Não sei, pela idade dele parece que é da família, é do pai, né? Ele também não tem tantos seguidores assim pra chegar a ganhar tanto dinheiro. Mas enfim, isso não interessa. Ah, esse negócio de, ah, mas é do pai, e daí? Aí eu decidi fazer um vídeo sobre ele pra eu não me sentir pobre sozinho. Eu quero compartilhar esse sentimento gostoso de se sentir pobre. É, vamos todos juntos. Vamos se sentir pobre de mãos dadas. Vamos lá. Bora! Duvido você gastar o valor de um carro numa loja. Vocês são loucos mesmo. Opa aí, que onda, repara. Cara, que da hora. Propaganda da loja. Tocar até a campainha, pai. Aí, Gil. Opa. Beleza? Beleza? Cara, seguinte, vou dar um desafio pra mim. Preciso gastar o valor de um carro, um tênis, um e-book. Isso é fácil, aqui. Muito fácil. Quer começar? Vamos. Bora. Esse aqui já. Que tamanho que é? Tu é doido? 4.000 conto num tênis? Eu já paguei 3 conto num tênis já, mas tipo assim, foi ai, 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 ai. Tu é doido, é, Patrick? Quando a pessoa não tem nada e conquista um dinheirinho, a pessoa quer demonstrar que pode. Então foi uma fase que eu vivi da minha vida assim, tipo assim, ah, vou comprar. Ah, essa camisa é 700 conto. Ah, compra. E eu tô liso, é? Agora, ah, como é, amigo? Mas é uma coisa que hoje eu não faço mais, tá ligado? Aqueles véi chato, eu me tornei um véi chato. Fala, não, vamos investir, porque isso aqui vai render mais dinheiro investido, não sei o quê. Um véi chato mesmo. Você tá ligado qual que é? Qual, Gil? E o vendedor aí fica, hein? O vendedor fala, ai, que delícia. Isso é 36. 35. 3.099. 35, meu pai? Pô, de pezinho de... Acaba que calça 35, não tem condições de ter dinheiro, não, mano. É que pode, né, gente? Pezinho de quem nunca sofreu na vida, nunca descascou uma cana no dente, nunca pegou um limão e botou palito de dente pra brincar de boneco, dizer que é a vaquinha. Pode, eu tenho de não ter nascido numa família rica. Trabalhe, então, pra você conquistar. Seja você o pai rico. Calma, calma. Segura a onda. Esse 6K. 6 mil, pai. Não tem nem feio desse, pai. Boa. Gostei. Essa aqui também. Pode levar essa aqui também. 2 conto numa camisa. Tá louco? Ai, mano, senti forte aqui atrás. Ei. Como é a conversa? Tá vendendo com um homem calça 35 e fica com essas conversas de sentir forte atrás. Verdade. Esse é o segredo do sucesso, pô. Você sentir forte atrás. Todas as pessoas que sentem forte atrás têm sucesso na vida. Então sinta forte você também. Não, eu prefiro ficar sem sucesso, então. Olha, pai. Um casaco de 7 mil, meu irmão. Quanto? 10? 5K. Peraí. Volta aqui. 11 mil num casaco, gente. É de algodão de onde? Isso aí deve ser um algodão egipciliano que veio diretamente da China. E os monges tibetanos mijaram em cima. Pegaram nuvens próximas de Deus e botaram dentro do casaco. É por isso que é caro assim. Agora eu entendi. 5K, Gil. Acho que esse aí é um anti-crise e já era. 6.500. Quero um desses. 2.200. Agora pra que tanto tênis, né, gente? A Lacostada. Lacostada foi a mais humilde aí, né? A galera fala, pra que tanto tênis se só tem 2 pés? É, então pra que tanta roupa se tu só tem 1 corpo? É porque o tênis é realmente, você dá uma variada, né? Tem um tênis de cada cor ali, é legal. Se o cara não tá tendo onde gastar, então deixa o cara, né? Não, se ele quiser pagar a conta de luz pra mim, eu aceito. Então tá bom. Deu quanto? Deu 74.305,80. Não deu um carro ainda, né? Um carrozinho. Outra coisa. Tá bom, ôniquezinho, roupa, tá bom. Vai. É. Tem um cliente assíduo nosso aqui, vou te fazer por 70K. Boa. Beleza? Como é, amigo? Ah, se fosse eu falar, como é, amigo? Tu quer me dar desconto de 3 mil? Eu vou pagar 100. E outra, quanto é que é essa loja aqui? Tá demitido. Valeu, Odaí. Porra. De boa. Tá. Não vai errar o zero aí, hein, mandão. Faz um débito aí. O débito aí, ó. Passou, né? Passou, né? A pessoa máquina dá. Rejeitado. Eu fico com o pai aqui. Recorde da loja batido. O vendedor era 30 mil reais. Não tinha de mercado em tênis. Brabo. Eu duvido alguém bater meu recorde. Ah, eu duvido. Ah, você duvida bater o recorde. Né? Isso aí tá cheirando a armação agora. Tentei deixar você fazer sozinho, mas não deu. Vamos lá? Valeu, rapaziada. Em casa e não esqueçam de clicar no link da bio.
pra vocês saberem o que tem por trás disso tudo. Tá, tô entendendo. Isso aí deve ser armação, o próprio dono da loja passou o cartão dele. Será, puxinho? Pode ser uma armação, né, pai? Tipo, ah, eu duvido alguém bater meu recorde. E tem uns caras ricos que gostam de fazer isso, nas baladas mesmo, eu já vi. Um ficar disputando com o outro pra ver quem gastava mais na balada. Tem dono de boate que bota uma pessoa pra ficar pedindo, tirando onda, pra poder instigar os outros a tirarem onda também. É mesmo, velho? É. Eu tô chocada. Tá por fora. Mas enfim, vamos ter mais vídeo dele aqui, não é só esse não. Você comprou o item mais barato da Louis Vuitton. Item mais barato? Restrito, graças eu não consegui gravar quase nada lá dentro. Tinha até esse cassino de 900 mil reais, mas enfim, o item mais barato era esse tênis aí, custava 8.100 reais o bichinho, acabei levando, achei muito lindo. Tá pobre demais, só 8 mil, mano? Só 8 mil? Ah, isso aí, pô, é compra de ração pro pichenido. Isso aí tá bom. Que tá aí, eu paguei o tênis depois com uma operação, inclusive, se você quiser aprender, clica no link da bio que eu ensino tudo. Ah, tô entendendo. Tá vendo? Nem vai lá clicar lá pra ganhar dinheiro fazendo... Tô entendendo de onde é que vem esse dinheiro agora. Maracutaia! Quais tênis você usa no dia a dia? Tênis, o cara escreveu. Tem esse aqui que eu uso pra comprar pão, ir no mercado e tal. Aí tem esse aqui que eu usei muito pra ir pra escola. Mas assim, se eu tiver que ir pra roça mesmo, eu vou com esse aqui que é baratinho. 1.600. O que tem que fazer mesmo? Clica no link da bio! Toda hora esse homem mandando clicar no link, então ele ganha dinheiro assim, então, né? Será? Prada. Meu irmão, as coisas da Prada são caras, vou ver. O mais baratinho que eu achei de um óculos lá foi 1.600 reais. Eu falei... A experiência é diferente você comprar uma parada de luxo. Por conta da experiência, a caixa, o carinho é diferenciado, velho. Você paga mais por conta disso aí, dessa experiência aí, ó. Não é uma parada que chega embalada no plástico, velho. Porra, todo... Cachorrada da desgraça. E foi quanto? Cadê o valor, pai? Você tá liso, é? Os tênis tudo parecido com o que ele já tem. 300 tênis branco, 50 tênis preto. Como é que você vai usar isso tudo? Deixar de enfeite na casa. E tipo assim, tênis hidrolisa, gente. É hidrolisa que eu não lembro. Ele esbagaça com o tempo. Pode ser o tênis mais caro do mundo. Ele começa a descolar o solado, apodrece. Vocês custa 7 mil e 500 reais. De novo, mesmo tênis. Ele vai fazer essa grana uma operação. Eu coloquei 20 mil reais na banca. Vê se ele consegue. Vou conseguir. Tá parecendo o mesmo tênis do outro, tá? Só 8 mil pra ele. Eu dei 20 mil na mão dele. Pagou já, filho. Esqueça. Vou sair agora. Obrigado. Vambora já? Vai lá pagar. Ah, então foi esse aí. Entendi. Porque foi em ordem errada, né? O outro vídeo era depois, mas o outro foi antes, então o outro que vem depois. Quanto você pagou nesses tênis? Aí que tá o ponto, muita gente se assusta com esses tênis caríssimos, mas não imaginam que eu paguei merrecas por eles há 2, 3 anos merrecas atrás. Esse aqui, por exemplo, se eu falar que eu paguei 6 mil só reais neles, vocês não vão acreditar. Tá liso. Esse aqui então, fiz 5 mil, cara, 5 mil, olha quanto vale hoje. Outro também que custou um trocado pra mim e valeu muito a pena. É óbvio, tem mais 1 milhão de tênis aqui, mas esses são os principais. Lembrando que eu compro tudo isso com o meu trabalho, sozinho com 17 anos, já quero ver todo mundo entrando nesse vídeo. E humilhou. Pra aprender comigo. Esse vídeo bateu bastante like, fala. Esse daí é o... Já reagi a esse vídeo aí, que é um tênis que ele embalou a vácuo, justamente pra ele não se esbagaçar com o tempo. Mas diz ele que ganha dinheiro com o negócio do trade lá, mas será que... Eu acho que ele ganha vendendo curso. Agora faltou ele investir no armário melhor, né? É, os tênis de 15 mil dentro de uma gaveta. Faz um estante massa, pai. Faz um bagulho massa ali, bota as luzes e pá. Inclusive, eu já vi a galera... A galera criticando ele, que tipo assim, ele filma um tênis de 15 mil e a cama dele é uma cama de solteiro. O cara não investe na casa, só compra tênis e roupa. Prioridades. Mano, o cara pediu pra mostrar o meu setup, eu nem sei o que é isso. Mas eu pesquisei e me disseram que é a sua estação. Então, esse bebezinho que eu comprei agora, Tera de SSD, G915DKL, G703, HyperX Quadcast, estabilizador microfone que o meu, Osmo Mobile igual. 5, PCzão brabo 3080, 2 GB de RAM, isso aqui é piroca. Literalmente comprei tudo com o meu dinheiro. Tá tudo aqui no link da bio. Duas JBL. Ele sabe fazer o marketing dele, tá? Hz da Samsung, Air Ultimate, HyperX. E nem jogo, mas eu tenho. Aí tem esses AirPods aqui. Esse enxame de celular aqui. Tava esquecendo o volantinho que eu tava. Samsung? Você é lisa? Cadeirinha também. Cadê os iPhone? 300 Samsung e dá um iPhone.
Tá liso, tá pop, tá pop. Ele sabe fazer o marketing dele, que até eu já tô com vontade de comprar o curso. Mas é o que eu vou falar pra vocês, gente. Não se meta nesse negócio de day trade, não, viu? Day trade é complicado. Vá por mim, vai, confia. Se ele ganhasse dinheiro pra caralho, ele ia tá vendendo. Ah, eu vou vender o curso. Eu já tô atrás de vender curso porque não tá dando dinheiro e eu tô... É casa pra sustentar, é biel pra pagar, é feira de casa, é luz. Não tem condições, tem que vender curso mesmo. Aí vocês tá querendo me ferrar, pelo amor de Deus. O R34 mais barato que eu achei foi esse daqui. Vai ser difícil, mas eu vou tentar. Vou começar com esse tênis aqui, que ele já dá, né, um upzinho, né, menor? 89 mil, gente, mentira, rapaz. Pra combinar os tons, eu vou usar essa calcinha branca aqui. Calcinha? E aí, um look desse ou um GTR? Primeiro ele falou que tava sentindo atrás. Agora vem com o negócio de calcinha. Acho que ele ganha dinheiro, né, nem com curso, nem com day trade. É, com outros trabalhos aí. Um look desse ou um GTR? O que vocês me dizem? Vem ganhar dinheiro com o pai, que o link tá na bio. Tá bom, já entendi. Tá na bio, link. Vamos lá. Look barato até R$1.000. Pegar todas as minhas peças mais baratas e eu prometo que eu não vou tentar passar desse valor. Pontos o cara aqui. Falou 100, não foi mil não, pô. Sujo. A calça também vai ser da Lacoste. Meu tênis mais barato de todos, então vai ele mesmo. Minions, vou vestir e já mostro o resultado para vocês. Transcendi no look, mas não deu pra bater a meta. Ficou muito louco, mano. Meu irmão, aí você acabei se sente de fazer pobre, 15 né, looks desse aqui agora. Tá bom, beleza, o look tá na bio, link. O cara não consegue usar a roupa que custe menos de R$1.000, pô. Se ele quer, ah, não, hoje eu vou na roça ali. Tá usando com 2.000, o mínimo. É o mínimo, é a roupa mais barata. Tá bom, de acabar esse vídeo já, que eu já tô me sentindo mais pobre do que eu já era. Sai de cueca, que aí você consegue gastar menos de mil. Não, que aí ele deve usar a cueca da Louis Vuitton, Off-White, misturada com a Nike e a Adidas junta. A cueca que nem o Naldo tem. O Naldo vai olhar e vai falar... Holy shit! Faz um look no valor de um Corsa, meu Deus, até eu quero ver. Aqui, essa camisa, dava pra ele ter usado essa camisa no outro vídeo, que essa camisa aí do Grêmio é uns 300 conto, 200 conto, estourando. Por que ele botou aquela outra lá? Ah, tá com treta pra cima de mim, né, pai? Corsa mais zero que Corsa? Eu achei, 20.000 km, meu Deus. Coloquei esse Dunk só pra pegar Corsa? Preço. Corsa pode ser essa aqui da Levis mesmo, com esse suéter da Tom. Primeira onda ali. Gigantesco aqui. Corsa tá valorizado, hein, mesmo assim faltou 2.000. Vou vestir e já mostro o resultado para vocês. O cara não é. Olha o quarto não dele. Não tem como. A galera Deus, fala Deus, isso. Isso aqui ficou uma obra de arte. Assim, tem coisas caras tem. E... Caralho, mano, acabei de fazer tá um tá bom, o link tá na bio. A galera fala disso, o quarto do cara pequeno, um tênis de 10 mil dentro agora, tá ligado? Deve ter comprado esses tênis tudo no Xing Ling. Não, puxaninho, é prioridades, né? Prioridades. Enquanto tem uns bestalhados igual eu que gasto em casa, o cara bateu o tênis. Ninguém vê sua casa quando você vai pra rua. Ninguém vê sua piscina. Você não vê com a piscina nas costas? A galera vê o tênis, caramba, ela tá com tênis de 300 mil na... É verdade, o bicho não é besta, não. Aqui vocês podem ver que tá normal, né? Certinho, retinho. Tá retinho aqui só. Agora, se eu agacho... Tô esse ano todo lutando contra essa merda. Mas, infelizmente, não vou escapar da cirurgia. Minha vida até que é normal, tirando quando eu tenho crise de asma ou espirro, por exemplo. Mas foi um dos milhares de obstáculos da vida aí que eu aprendi a superar. E eu vi também que a maioria dos casos acontecem com homens. Se tiver alguma menina aí que tem, me avisa pra eu saber. Pô, que vai dar pra colar no vestibular. E o link tá na bio lá. Pô, agora eu fiquei... Pô, mano. Tá vendo aí? A vida nunca é perfeita, né? O cara tem um problema sério na coluna. E nós falando dele, ai, coitado. O que você preferia? Comenta aí. Ter uma coluna torta e ser muito rico, ou você tem a coluna reta e não tem dinheiro? Pior, eu que sou torto e pobre. E o grau de escoliose dele é grave, viu? Pelo que eu vi ali, pô. Já tenho tanto defeito, já sou cabeçudo. Se eu tivesse a coluna torta, ia ser uma porra. Aí você ia ficar rico espantando casa meia-noite. É verdade. Mas é muito fácil. Compre o Onix agora, duvido. Vou usar essa calcinha 185. Da Off-White. Na real, eu vou fazer diferente. Porque daí eu consigo usar esse moletom lindo da TWD junto com esse tênis aqui. Por baixo do moletom eu vou usar essa... Tu usa esse tênis nada disso. E pros pés eu vou usar essa bota nova que eu comprei. Eu achei muito louco, olha. Vou vestir e já mostro o resultado para vocês. Kevin, cala a boca. Pega o cabelinho. Só que tem um detalhe. Eu esqueci que eu não uso esse tênis, então eu vou usar ele na cabeça. Mas finge que eu tô com ele, tá? Então, ó, ficou assim, basicão. Comentei o que vocês acharam. Eu talvez ficaria com o Onix porque ele é muito potente, mas assim, eu gostei do look. Ah, eu prefiro só essa bota aí, você já conquistou meu coração. Ele teria que estar muito doido pra usar uma bota dessa. Um tênis embalado a vácuo de R$347.000. Uma porra de um tênis, vai se lascar, meu irmão. Até hoje eu fico perplexo, como é que pode? O tênis valer mais que minha vida. Eu sei de look básico já, mas vamos lá. Como é pra academia, eu fiz uma parada bem simplesinha. Eu não me xinguei, porque tá bem bosta mesmo, tá. Mas é pra academia, o cara pediu. Com essa calça mesmo, que eu já tava usando ela, e ela é de moletom, então é de boa pra treinar. Com essas duas lasinhas que eu também tava usando, treinar tá de um moletom? Calor do cacete aqui em Curitiba. Pra fechar o moletom mais basicão que eu tenho aqui. É feio, esquecendo o tênis, eu achei esse daqui jogado no meu armário. Eita porra, hein? Caralho, meu Deus do céu, cachorro. Mata! Violência aos animais, Luiz Amel! Caramba, meu irmão. Joga de novo! Tadinho do cachorro, gente, olha pra lá. Mário.
Eita, porra, e já vai esse aqui mesmo. Fazer meu shakezinho de lei. Eita, porra, já vai esse daqui mesmo. Não tá nem aí pro cachorro. Tá treinando certinho, hein? Ele aguenta peso pra porra na rosca, ai, né? Era só o que faltava. Ele falar, gente, eu aguento 10 na rosca. Só pra finalizar o vídeo com chave de ouro. E é isso, rapaziada. Acabou. Gostou? Deixa o like. Tchau, até o próximo.